melancia. Vai. Não, a gente não come a casca não, amor. Papai vai botar aqui na sua vasilha pra você comer, tá? Papai vai enxugar a mão, tá bom? Come a melancia, come. Isso. Eita, que agora vai ficar gostoso. Vou tirar da vasilha, tá? Papai vai segurar pra ti. Tira um pedaço. Morde, sim. Vai ter um pedaço aqui, ó. O pai cortou pra você, pega. Olha, tá cortado esse pedaço. Gostoso? Aqui, ó. Ó. Come a melancia.